feijoada saborosa como o quê? Ai uê, ai uê, ai uê, dendê. A minha carne sargada todos só querem comer. Ai uê, ai uê, ai uê, dendê. Jesus, doutor, que o meu cartinho dá bom sabor, dá bom sabor. Ai uê, ai uê, ai uê, dendê, que o meu cartinho dá bom sabor, ai uê, dendê. Sabor, ai, o Edê.